Cadê meu bolo? Não pode? Menina, menina bonita, menina bonita. Aqui. Ah, onde é a mãe? Foi ele? Você tá na vida dele? O que foi? Menina linda. Cadê meu xodó? Meu xodó, cadê o Bona? Agora vai. O que vai chegar aqui? Ó. Tá bom, né? Aqui. Quem é que é a Bona? Quem é que é a Bona?